Salve rapaziada, começando aqui mais um videozão pra vocês. E no vídeo de hoje, eu aqui andando ilegalmente na MT. Isso mesmo rapaziada, completou um mês e dois dias já que eu não tô andando ela. Por quê, rapaziada? Até hoje eu não fiz vistoria dela, tá ligado? E eu já marquei a vistoria pra semana que vem. Mas hoje eu tive que andar nela pra dar uma esquentadinha no motor, tá ligado? Tem muitos dias, o pneu tava até murcho, rapaziada. Juro pra vocês, eu nem filmei. Acho que tá até furado, mano, o traseiro. Tava no chão, mas no chão mesmo. Aí eu enchi na bombinha ali, fui no posto e acabei de encher o resto. Como vocês estão vendo, o MTzão tá sem o remap, não tá com os pops ED Bang. Mas isso é por enquanto. Depois que eu fizer a vistoria, alinhar algumas coisas que falta pra alinhar, eu vou colocar o remap nela, mas vai vir com veneno a mais aí que vocês vão ver, mano. Vai demorar muito não, logo mesmo eu tô soltando pra vocês aí. Já deixa o likezão, se inscreve no canal. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. E vou trocar uma ideia com vocês aqui que eu acho que muita gente não sabe, né? Pô, Daniel, que confusão é essa? Você tava com a Hornet, voltou pra MT, o que que aconteceu? Rapaziada, aconteceu o seguinte. O cara, né, que eu tava tentando fazer negócio com ele, que é com a minha antiga Hornet. Mano, vou falar bem a real pra vocês. Ele é bracinho, gente boa pra caramba, mas ele é bracinho. É... ficou com medo da moto, falou que a moto é muito forte, coisa e tal. E acabou que voltou atrás. Amizade continua a mesma, ninguém tá com raiva de ninguém, entendeu? Só que assim, na minha cabeça, 100% do jogo tinha feito, tá ligado? Por quê, rapaziada? Por conta do... o negócio que ele fez na minha moto, né? Mandou dar a revisão geral, tirou a cor da minha moto. Comprou guidão e rabeto original, que eu não tinha. E tal, fez tudo que vocês pensaram na minha moto, rapaziada. Olha esse cara aqui da Hilux, tá querendo postar corrida. Tô suave hoje, meu filho. Nem posso ficar correndo muito. Fica chamando a atenção com a moto gritando e acelerando. E nisso, mano, é... mano, ele fez tudo que vocês pensaram nessas motos, rapaziada. Ah, o disco da embreagem tava ruim, trocou o disco. Não tava ruim, né? Tava normal. Mas dois discos lá tava quebrado. Era fácil, certo? Era só comprar dois discos e boa. A unidade vende, tá? Pra você que não sabe, vende. Aí, como ele é detalhista, né, mano? Ele fica catando seus detalhes, depois no final desistiu. Meio que ele fez tudo aqui pra me devolver a moto. Tá ligado? Essa cor tá linda. Tá muito bonita, rapaziada, essa cor aqui, de verdade. Falei, ah, mano, beleza, suave. Vou levar sua Hornet aí, vou tirar. Ganhei uma tala de presente, pra vocês terem noção. Minha noiva me deu, mano. Porque depois que ele fez tudo na minha moto, rapaziada, tudo tava dizendo que o jogo tava feito. Pra vocês verem, ó. Tirou a cor da minha moto, fez revisão, tudo. Pra depois falar que não queria. Meio esquisito, né, mano? Eu também não entendi muito. Mas suave. Mas, mano, eu vou falar com vocês, a diferença que a moto tá hoje, tá outra moto, mano, de verdade. Mano, a moto, ela tá muito solta, rapaziada. É uma moto que virou outra, não é a mesma moto. Eu até achei estranho, tá ligado? Ó, a moto tá muito gostosa, mano, muito gostosa mesmo. Vocês não têm noção. Pô, Daniel, e o retrovisor, cadê? Você é doido demais, a moto não tá nem com a vistoria feita. E você andando sem retrovisor. Com a descarga esportiva. A descarga esportiva eu coloquei por conta e risco, porque eu não ia aguentar ficar muito tempo sem a descarga, né, mano? Não gosto de andar com barulho original no dia da vistoria. Vai, meu filho. No dia da vistoria eu coloco a descarga original de novo. Ó, o cara tá andando a 20. Sou obrigado? Não sou, ué. Eu, hein. E foi isso, rapaziada, tá ligado? Só tô explicando pra vocês aqui, que eu sei que tem muita gente que ficou na dúvida ainda. Ficou voando na história, né? Não sabe o que aconteceu. Mas foi isso. Mas tem um resto, tem que pegar o resto das peças lá com ele. Meu retrovisor tá lá. O protetor da relação, né, da corrente tá lá também. Tá tudo lá, mano, tem que pegar com ele.
Vou ver se eu consigo já passar lá amanhã e pego tudo, entendeu? Porque a vistoria já tá marcada, já é semana que vem agora. Só não tem que andar quarta-feira. Hoje é quinta. Então na outra semana. Ô Daniel, cadê os pipocos original da MD? Por que que não tá dando? Vou falar pra vocês. Eu tenho que fazer um negocinho aqui, ó. Só encostar um fio no outro aqui, porque o sensorzinho meu aqui do neutro, ele tá meio a meio, tá funcionando bem e não tá. Por causa de um conectorzinho só, mano. Só comprar um conector novo. Mas se eu juntar os fios aqui, dá o pipoco, você acredita? No próximo vídeo aí, que vai ser o vídeo que eu vou fazer voltando, que eu tô indo aqui na casa da minha noiva. Eu vou encostar os fios, vocês vão ver. Valeu! Amém, papai. Tamo juntos. Na próxima fortaleça esse cara aí, mano. Todo dia tá aqui. E eu acho que tá vindo chuva, viu, rapaziada? Porque... pior que não tem nem como eu ver se tá gravando ou não. Pô, velho. Tô sem retrovisor. Imagina, eu tô falando sozinho aqui pra câmera, rapaziada. Papelão, né, que eu ia cometer. Daqui a pouco vem a frente das novas nelas. Vocês vão ver, rapaziada. O bagulho vai acontecer ainda. Relaxa. Essa moto é muito engraçada. Só acelerar, ela já levanta, mano. Ai, ai, essa MT é foda, viu? Mano, que ronco maravilhoso, velho. De verdade, mano. Que ronco sensacional que tá essa moto, viu? Vocês não tem noção disso aqui, não, mano. Por vídeo aí é um barulho doido, mas pessoalmente, meus amigos, o eco, o con... mano, essa moto é perfeita, mano. É isso, rapaziada, eu vou encerrar o videozão com vocês. No próximo vídeo aí eu vou juntar os fiozinhos pra vocês verem como é que fica, fechou? Ela já é original, ela dá uns pipoco alto, mano. Muito alto mesmo. Só que com o remap fica absurdo, mano. De verdade. Então é isso, até o próximo vídeo. Valeu, fui! Vambora, rapaziada. Fui.